Faixa da bike. Salve, salve, rapaziada. Parou a moto do boy aqui de curtir, ó. Foda. O raio aqui vai ser 13. Graças a Deus aqui é meio descida, né? Os caras é foda, fecha tudo o bagulho. Aí quer atravessar o carro na frente. É. Mano, aí vai chegar umas 6 horas lá, hein? Curtia. Pra mais. Cuidado a perna. Vai pra jogar. Nem vai, irmão, nem vai. Suou, irmão. Vai agora. Vai, pô, né? Tomara que os caras do CT não estejam ali na frente. Os caras do CT, mano. Não, tomara que eles não estejam ali. Cuidado a perna só, beleza? Ali, mano, joga pra dentro por causa do radar, mano. Essa bosta de radar pega. Né, esse radar aí pega, mano. Só passar o radar. Vai agora. Pra cá, vai.
Vai então, vai por aqui? Não, oh, joga a moto no corredor, aí um de nós vai abrir o corredor, mano. Uma vez eu também empurrei o maluco pra lá. Aí os boys foi tudo abrindo o corredor assim, tá ligado? Da hora. Só que é foda, né? Vai dar certo.